Cabaé, vou passar para você. A próxima é tua aí. Está contigo. Ok, obrigado. Bom, primeiro, boa noite a todos. Boa noite, Rogério. Boa noite, comandante. Boa noite, Boa noite. ministro Aldo Rebelo. Feliz Natal a todos e feliz Ano Novo aí. Como o ministro comentou no início, vai ser um ano de muitos desafios. Eu gostaria de retomar um pouquinho essa questão da propaganda aí do Bradesco, mas colocando num contexto, sei lá, talvez um pouco diferente. Tem vários estudos aí que mostram que o Brasil vem se desindustrializando ao longo dos anos. No Brasil, nós temos problemas notórios de infraestrutura de todo tipo. Ou seja, nós temos todo tipo de empecilho ao desenvolvimento de negócio, ao desenvolvimento do país. O agronegócio é o que vem sendo o grande motor da economia, é um grande exportador. Esse período de pandemia evidenciou isso, né? O agro segurou a economia do país. Agora, o Bradesco solta, patrocina uma propaganda que vai contra um setor que é peça fundamental na economia do Brasil. Seja uma propaganda direta do Bradesco ou um patrocínio indireto a uma organização externa, eu acho difícil acreditar que a alta direção do banco não tenha ciência do que vem sendo feito pelo marketing. Para mim, soaria, no mínimo, como descaso ou incompetência. Eu consigo entender que os europeus, por exemplo, trabalhem para boicotar nosso agro, eles temem a concorrência. Ou seja, a gente sofre ataque de todo tipo ao desenvolvimento do país. Nesse contexto, eu me pergunto qual é o interesse de um banco em atuar em desfavor da economia do país em que ele atua. Eu não, eu sinceramente não consigo, eu tenho dificuldade em entender isso. O senhor poderia comentar um pouquinho a respeito? Eu comento, sim. Eu comento, partindo, inclusive, em primeiro lugar, da boa-fé do Bradesco. O Bradesco é uma instituição nacional cuja origem está no interior de São Paulo, na cidade de Marília. Foi lá que começou, que foi fundado, que se transformou depois numa grande instituição nacional, voltada para o desenvolvimento do país, para o varejo, um banco de características populares. Havia, inclusive, a lenda que contava que no Bradesco você podia depositar até um pedaço de papel de pão preenchido com algum valor, que você teria crédito a partir daí. Mas, naturalmente, essa instituição sofre a pressão dessa agenda, que é a agenda dominante nos circuitos das grandes corporações de São Paulo, as financeiras, as industriais, as de serviços. Essa agenda está presente, de setores da classe média, a cujo círculo social pertencem naturalmente os dirigentes executivos do Bradesco. Não duvido que eles tenham tomado conhecimento da peça de propaganda, mas também, Albert, não duvido que eles tenham ignorado isso, que isso tenha partido simplesmente do setor de marketing. Eu soube, através de um amigo comum, que o presidente daquele grupo, Gerdau, o próprio Gerdau, não conhecia a pressão que o setor de marketing da Gerdau fez sobre o clube de Minas para demitir aquele jogador de vôlei que fez um comentário sobre o super-homem. Ele confessou a um amigo comum que não tinha conhecimento daquilo. E eu não duvido que esse fato que me foi narrado seja verdadeiro. Então, é o seguinte, essa agenda do meio ambiente, a agenda identitária, essa agenda hoje é a agenda dessas instituições. É a agenda do Bradesco, é a agenda do Itaú, é a agenda do setor financeiro e principalmente do setor rentista, ali da Faria Lima. É a agenda de outras corporações, inclusive algumas delas com algumas ligações com o agronegócio, como fornecedores de insumos, de outros serviços, virou essa agenda. E acho que só uma pressão de igual intensidade e sentido contrário, parodiando ali a lei de Newton, é que pode enfrentar
ou reverter esse processo e trabalhar com essa contradição, cobrar do Bradesco o seu compromisso com a sua própria história, com a sua própria memória e com o país. Um banco que se arvora na condição de financiador da agricultura, de ser um banco ligado à agricultura, não pode patrocinar esse tipo de peça de publicidade que nós assistimos. Tá certo? Isso não, isso não pode acontecer. Então, eu acho que é uma situação onde a pressão dessa agenda pesou mais do que a história, a memória e os compromissos do próprio Bradesco com a agricultura do Brasil. Então, é uma coisa de correlação de forças, tanto que foi possível reverter. Ministro, obrigado. Então, muita gente escrevendo para cá, para o canal, dizendo que vai cancelar as contas do Bradesco. É bom o banco rever as políticas dele.